Quase saindo, quase saindo. Eu acredito que ela não vai querer botar a cabeça nem pra lá. Esse é valente ali. Quase saiu, hein, irmão? Ela dentro, sai. Tira esse tupetinho aí. Da orelha dela. Aí sim. Tá tontinho. Certeza que você não vai querer. E tivesse uma cobra aí dentro. Não, maribondo.